Hoje eu estou aqui com a minha irmã, com a minha Hello. Mãe. Pam. Foi na loja da Pam. Pam, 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 pam. Aqui, ó. Pam. Comprar alguns chocolates. Essa loja que tem em São Caetano, em São Paulo. A gente foi lá. Agora eu vim mostrar para vocês um pouquinho do que a gente comprou lá. A gente comprou esse panetone aqui, ó. Gotas de chocolate. Tem cara de ser bom. Você tem aí? Mãe, fala. Não quer falar. Não quer falar nada. Ela não quer falar nada. Aqui, ó, tem um potinho de bombons sortidos ao licor. Tem de cereja ao licor e morango ao licor. Gostoso. Bom, delícia com o paladar agora. Bom, tem também um monte desses lapisinhos. Bem maravilhosos, que eu adoro. Cadê a outra porta? Olha, tem um negócio aqui. Isso é pipoca com chocolate. Pam, pam. Pipoca com chocolate. Parece um passinho, mãe. Olha esse que é delícia que eu falei que tinha e o Rodrigo falou que não tinha. Olha, esse daqui é delícia. Esse é bombom com recheio sabor conhaque. Isso é bom. Sabia, isso é bom, não tem nenhuma. É bom. Você tá fazendo pão em cima da pipoca. Eu sentei em cima da pipoca. O que mais que tem? Ó, pão de mel. Pão de mel, muitos pão de mel. Muito. Olha, vai durar o ano inteiro esse pão de mel. Não dá nada, uma semana. Tem esse que é chocolate ao leite coberto com confeitos coloridos. Tá linda, fala também aqui dentro. Eu tô falando. Nossa, moedas de ouro. Pam, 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 vale pam. Mais do que dinheiro. De um real. Tem também chocolate amargo 70% cacau. Delícia. Barrinhas. Olha, barrinha de pipoca. Gostoso. Chocolates para dieta. Ah, tem pra quem tem restrição lactose. Olha, tem diet. É diet. Tem de avelã, hein? De avelã. Aqui não, mas é avelã. Tem de avelã. Ela é autista. É chocolate diet. Sem adição de açúcar. Quem tem alergia à lactose? Tem diabetes. Chocolates 70% cacau. Deve ser bom, né? E compramos também dois sorvetes de chocolate. Olha, pra quem é tem intolerância à lactose. Pistache, peraí que eu vou. Pam, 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 pam. Vou mostrando aí. Pra mexer na geladeira, para que vai precisar de pilhado. É falando. Aqui, ó, são barrinhas, pam. Vocês vão lá na pam e compram. Porque chocolate pam é muito bom. E os mercados são muito feios que a gente pega. Por favor, chocolate da pam. Ah, a gente não tem, a gente tem compra. Como eu vou comprar se não tem? É difícil, né? Eu comprar o chocolate da Pan no mercado se não vende. Então, tá aqui meu protesto. Dois sorvetinhos. Napolitano e pistache. Vou guardar se não derrete. Aqui tem moedinhas, porque se você não tiver dinheiro para ir no mercado, você leva as moedinhas Pan. Um real, ó. Moedinhas de um real. Aí você faz um cofrinho assim, ó. E assim, e vamos brincar de caça ao tesouro com as criancinhas. É, pra brincar, legal. Agora vai no mercado, não vai não, porque não vai comprar nada. E é isso que a gente comprou. Só um pouco de chocolate. Que para alegrar a nossa vida. Durar o ano inteiro lá em casa. Na minha não vai não, na minha uma semana só. Só? Tô louco? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado de ver nossas compras bem
calóricas, bem gostosas. E não esqueçam de se inscrever no meu canal, de curtir. E falem tchau. Tchau. Bye, bye.